Peraí. Vila Olímpia, 2:30 da manhã. Nós estamos aqui com a força-tarefa contra as festas clandestinas. Recebemos várias denúncias e, para nossa surpresa, quando nós entramos aqui com a Polícia Civil, com a Polícia Militar, com a Guarda Municipal, Prefeitura, Governo do Estado, Ministério Público, representantes da OAB, Vigilância Sanitária, Bombeiro e também o pessoal do PROCON, nós encontramos aqui uma casa de jogos, jogos de azar, pôquer, menores de idade, as pessoas todas sem máscaras, aglomeradas, pessoas de poder aquisitivo muito alto. Encontramos uma série de pessoas aqui dentro, as pessoas sem nenhum cuidado, bebendo, compartilhando copos, compartilhando garrafas. E, para nossa surpresa, nós encontramos aqui dentro o MC Gui e também o jogador do Flamengo, o Gabigol. Você vai participar do jogo hoje? Não, mano. Mais um, que idiota de caralho, mano. Doutor Rui, chefe da Polícia Civil do Estado de São Paulo, já determinou que sejam levados para a delegacia. Está o doutor Nilton aqui, comandando a operação do Garradop. E, infelizmente, é isso, né? Eu acho que estavam no local errado, no momento errado, e as pessoas agora todas saindo. As imagens falam por si. Usem máscaras, não façam festas clandestinas, não façam jogatinas que já são proibidas, principalmente na fase vermelha. Vocês estão ajudando a propagar o vírus. Fica aqui o recado. Lamentavelmente, mais uma noite que a força-tarefa, recebendo diversas denúncias, vem para fechar uma casa, dessa vez de alto poder aquisitivo.